Oh, pessoal, estamos aqui no Camping Novo. Partida entre Neguinho Tatuado e Mike Teixeira de Freitas. Ao vivo, Neguinho Tatuado do Recanto da Zé e Mike Teixeira de Freitas. Canal Sinuque do Recanto registrando essa partida. Ao vivo aqui no Brasil. Curso Campadinho Nacional, se inscreva. Estamos aqui ajudando, divulgando a cozinha brasileira. Matou uma bola bonita, mas saiu, né? Matou uma bola bonita. Errou, neguinho. O neguinho tá todo errou. Não matou, mas quase matava. Como é que é esse jogo aí? Como é que é esse jogo aí? Vai 3-0, 3-0. 3 primeiros leva, passa, passa. É final, é torneio? Ok. Torneio. Segundo torneio de patrão sinuca. Ninguém tatuado, do Recanto e Mike G. de Freitas. Canal Sinuca do Recanto. Gravando. Ninguém tatuado. Matou. Neguinho tá nervoso, hein? Capricha, Neguinho! Olha, Neguinho, olha aqui! Vai tudo! Deu um capote do Maico, hein? Mas não tá dando nenhum! Não, deixa não! Vai te fechar! Vai, vai, falou que não! Ei, Neguinho! Ei, Neguinho, será, Neguinho? Será, Neguinho? Não foi! Caramba! 2 minutos da partida? 2 minutos? Ei, Neguinho, 2 minutos da partida? Aí, o Mike suicidou, o Neguinho passou de. Ganhou a primeira. É! Vamos ver o que acontece agora. Primeira IPA, ganhou uma, Neguinho Tatuado ganhou uma. Ei, Neguinho, errou, Neguinho, né? Errou. Mike Gilles de frente, Neguinho Tatuado. Direto Capinô. A sinuca brasileira. O canal Sinuca do Recanto, tudo compartilhado no canal. Na boca. É, o Mike é perigoso, mata muito. Canal Sinuca do Recanto direto, capinou. Errou, o Mike errou a bola fácil. Deixou a bola pro Neguinho. Neguinho não dispensa não, Neguinho mata mesmo, hein? Devolvendo o Neguinho pode ir pra dentro, hein? Canal Sinuca do Recanto. Felipe,
Hã? O Felipe tá aí? Tá. Tá? Tá, Felipe? Tá não. Tá não, tá não. Não vi não, eu não vi. Viu o cobrinha que tá nas costas? O concreto. Aqui tá forte, hein? O neguinho tá perigoso. Canal Sinuca do Recanto, direto. Errou, neguinho. Tá com mais. Eu tô brincando. Eu tô brincando. O neguinho tá forte, hein? Canal Sinuca do Recanto, direto do Campinou, Liga Brasileira. Filipinho, neguinho. É o Mike, veio feito. Neguinho tatuado, neguinho tatuado é Canto da Zema. E o Mike cheio de Freitas. É o Maico e o neguinho. Canal Sinuca do Recanto gravando. Não morreu, Maicon. Não morreu também. Mas tá difícil. Não, tá nada. Canal Sinuca do Recanto gravando direto do Ponte do Show. Pra gente ter mais de jeito feito que o neguinho tatuado. Neguinho tatuado diz que a voz tá 2-0. Não sei. Pelo menos a bola tá fácil, hein? Tá bom pra ele matar. Vixe, colou, neguinho. Não era isso, não. Neguinho. Isso é força, não é... Isso é jeito, não é força, neguinho. Capricha, neguinho. Neguinho que tá com mais que 100 feet. Vamos ver o que ele faz. Errou. Vestidor. Não. É, Mike. É, neguinho. Sei não, hein? Acho que o neguinho dançou. Foi. Ah, não foi não. Canal Sinuca do Recanto, direto do Campinou da Sinuca Brasileira. Mais Teixeira de Freitas. E neguinho tatuado. Errou, neguinho. Agora o neguinho vai tentar fazer matar a bola, hein? Capricha, neguinho. Vai defender. Defendeu não. Mas não deixa pra matar. Não morre. É, o neguinho ganhou. Não suicídio do Maicon. É, neguinho 2-0, hein? Neguinho tatuado em Mike Teixeira de Freitas. Ele está jogando 2-0. Mike Teixeira de Freitas venceu no jogo. Vamos ver como é que fica. Oh,
Mas tá. Agora, neguinho, fazer o quê? Capricha, neguinho. Deixou, neguinho. Leva um capote, neguinho. Não passa, passa. Capote, neguinho, será? Canal Sinuca do Recanto Direto do... Boa noite, Maestro. Errou. Tem que tirar o capote, senão fechava. Tava difícil também a bola. Agora também não é mole não, só que o jogo dele tá muito difícil, ficou muito difícil. Tá muito difícil, tá 2-0 pro neguinho. Muito difícil. Não sei se passa. Passou. Ronaldo Sinuca do Recanto Direto do Campinou. Neguinho tatuado e. Vai que seja feita. É jogo difícil, é jogo difícil. Entrega não. Falei? Não se entrega não. É, menino. Não caiu. É a vez do Mike. Vai pra cima, Mike. Fiz. E agora? Será? Será que o Neguinho de 14 vai dar 3-0 no Mike? Será? Vai, São Paulo. Boa noite, meu patrão. Jogou com medo. Mas o neguinho da sua jogou com medo. É, mas não deu. Não. É, neguinho, dessa vez não deu. Tremeu? Não foi dessa vez, neguinho. Neguinho dá com o jogo ganho. 4 minutos a partida. Nosso Sinuca do Recanto, direto Campinou, mais uma partida entre Neguinho Tatuado e mais que seja feito, mais que seja feito Neguinho Tatuado. 2-1 com Neguinho Tatuado. Canal Sinuca do Recanto Direto, Campinou da Sinuca Brasileira, mais que seja feito de aqui tatuado. Aí o soldado está com medo, vamos cuidar agora.
não morreu, Maricão, tem que morrer. Perfeito. E agora, neguinho? Dá sinuca, neguinho? Ô, neguinho, não era isso não que tu queria não, né? Também errou a bola. Fácil não, mas uma bola que podia matar. Faz quanto? 2-1 pro neguinho. 4. Errou, neguinho. Ó, o jogo do neguinho tá bom, hein? Ele não vai, vai no filme. Neguinho, tu errou o jogo, neguinho. Ah, ó. Ó, Mike, olha o jogo do Mike. Colou uma bola. É o canal do Pedro Recão, direto do Campinão do Sul de Bandeira. Mas só tem duas bolas, hein? Uma bola. Três bolas. Só uma. E agora, mais? Foi de sinuca, Mike. E uma sinuca, difícil, hein? De tirar. Dá outra, dá outra. Ah, não. Olha o neguinho do outro lado. Olha o jogo. É, colou a bola. O neguinho do outro lado colou a bola. É. Canal Sinuca do Recanto, ô pessoal, do Cruzeiro, da Guatinga, é o canal Sinuca do Recanto. É, o neguinho errou a bola. Era pra bater na cara, bateu na cara a bola. Aí, olha a bola que o Maicon matou. Ó, Maicon, colocou com a bola com a mão, hein? Ô, neguinho, o Maicon colocou a bola com a mão. Deixou pronto. 2-2, o neguinho tatuado e o Mike deixou de frente. Agora o Mike vai sair. E agora? Vai fazer o quê? Matar a criança da morta? Do recanto é o Mike que errou essa bola. O neguinho tá com o jogo bom agora. Ele mata, mas não matou. O Mike não dispensa. Se ele errou, ou o Mike deixou uma bola pra ele. Não, não deixou. Defendeu ainda. Tá tudo que é lado.
Tremendo, Neguinho, um jogo bom. O Neguinho errou a bola que era pra fechar quase o jogo. O jogo tava bom pro Neguinho. Aí o Mike não dispensa, não. Errou, Mike, também. Errou. Ainda assustou. Assustou não, mas deixou a bola aqui. Sim. Muito difícil. Jogou bem, saiu bem. Vamos ver o que o Mike faz. Se ele errar uma. Se ele conseguir errar, né? O Neguinho tem chance, não. Neguinho dança. Tá 2-1. Canal Sinuca do Recanto direto. Campeonato da Sinuca Brasileira. Ô, Mike. Errou. E aí? Deu a chance do Neguinho, hein? 2-2. Quem agora? Lá. Acabou. É logo que ele ganhou assim, tô 4 na partida. Perdeu uma bola, repetindo. Quase a bola dentro não morreu. Bola do Neguinho. Neguinho jogou lá pra dentro, não morreu, ó. Pronto, Neguinho perdeu o jogo. É o Cronalzinho aqui do Recanto. Mike Teixeira de Freitas, Neguinho tatuado, o Recanto das Zemas. É, o jogo tá difícil. 2-2 o jogo. Será? Se matar? Não erra, não. O homem não erra a bola. Olha o jogo do homem. E agora, Neguinho? Será que vai passar lá? Não deu. E agora vamos ver o que o Neguinho faz, hein? Capricha, Neguinho. Mike Teixeira de Freitas, Neguinho tatuado. O melhor jogo que eu tô vendo. Hoje é esse, hein? Mais rápido. Hoje é o melhor jogo. Jogo rápido, jogo ligeiro. O melhor jogo de hoje. Vai para que tira. Olha. Canal Sul aqui do Recanto direto. Põe. Aí é que manda você. Do Camp Nou. Não, mas tem lá pra ir. Nem da toada? Tirando com o chapéu às vezes. É, vamos ver o que o Neguinho do lado faz agora. O jogo tá complicado pra ele. Ô, Neguinho! Você não merecia isso, Neguinho! Neguinho jogou muito! Jogou muito, Neguinho! Mais um! Não deu pro Neguinho tatuar. Jogou bem, jogou muito, mas não conseguiu. Vai dar sorteio agora? Sobradinho, não, tem mais um jogo. É, Sobradinho.